Fala aí galera, aqui é o Yuri, tá vendo o Games? Estamos aqui para mais um De Boa com o Venzo, mais um podcast aí galera, especial aí de fim de ano. Eu e o Daniel finalmente acabamos o período aí na faculdade, né Daniel? Então a gente tá aí de férias, preparado para essa volta com o podcast. Fala aí com a galera, Daniel. E aí galera, tudo certo? Eu espero que sim. Finalmente a gente tá de férias, vai poder fazer os podcasts amigos, copeiros para vocês e a gente espera poder fazer mais uma edição muito boa hoje. É, antes de mais nada, a gente vai querer mandar um grande salve aí pro Guia do Futebol, que deu uma moral bacana aí pra gente enquanto a gente tava fazendo o último podcast. Ele mandou uma mensagem pra gente lá no Twitter dizendo que gostou muito do trabalho. Ele também ajudou a gente na divulgação, então vamos deixar aí também o Twitter do Guia do Futebol para vocês na descrição, deem uma conferida lá. Ele é muito, muito, muito bom de se seguir, faz atualização sobre futebol nacional e internacional. Eu, não, desde aquele dia, tenho seguido e não me arrependi desde então, então fica aí o grande abraço pro Guia do Futebol. A gente, além disso também, para informação de vocês, a gente criou uma conta no SoundCloud e vai estar deixando disponível todos os podcasts que a gente vai fazendo, tanto esse aqui de boa com o Venzo, como todos os outros podcasts que eu tenho feito recentemente sobre UFC. A gente deve começar um no futuro com outro colega nosso da faculdade sobre NFL e NBA, tipo esportes americanos em geral. Então, tudo isso, todo esse material vai estar disponível para você baixar somente o áudio no seu celular, no seu notebook, onde você quiser. Eu vou deixar aqui também na descrição, vai ser o primeiro link de todos, o link direto para a nossa página lá no SoundCloud, onde você vai poder baixar o áudio do nosso podcast. Vamos lá, episódio de hoje, fim de 2015, a gente vai estar fazendo uma recapitulação desse ano e nada melhor do que uma grande premiação para começar essa recapitulação. A gente vai dar uma olhada aí nesses prêmios de 2015, quem mais se destacou, quais foram as melhores contratações, quem se revelou, quem voltou a jogar bem, tudo isso e muito mais. A gente começa aí a nossa premiação de 2015, Daniel, não é? Exatamente, a gente fez algumas categorias, a gente vai não vai montar uma seleção nem nada, a gente vai dar apenas a nossa opinião sobre algumas situações, quem foram alguns dos destaques da temporada no futebol brasileiro. Bom enfatizar isso, né? Se a gente está falando do futebol nacional especificamente. Sim, é bom dizer, galera, estamos falando daqui. Se você ouvir que o melhor jogador atuando no Brasil é jogador X, obviamente é no Brasil. Não estamos dizendo que ele é melhor que o Messi, tá bom? Tá deixando isso claro. Exatamente. É. E não necessariamente a referência ao Campeonato Brasileiro, é claro que tem um peso maior, mas a gente está falando do ano como um todo, né? Todas as nossas categorias se referem ao ano. Então, claro que o brasileiro tem um peso um pouco maior, por ser a principal competição da temporada, mas a gente está falando da temporada de uma forma agregada. Exatamente aí, galera. Então a gente vai para a primeira categoria, que foi a de melhor contratação. Daniel, para você, no ano de 2015, qual foi a melhor contratação? Quem foi o jogador com o melhor custo-benefício? Fala aí pra gente. Bom, eu voto, acho que tanto pela questão do custo-benefício, né, pelo contrato que foi feito no início do ano, quanto pelo rendimento que teve, né, que foi bastante acima do que poderia se imaginar. Minha opção vai para o Ricardo Oliveira, que foi o artilheiro do Campeonato Brasileiro. Fez uma temporada excepcional, quase liderou o Santos, levou o Santos tanto a vaga na Libertadores quanto ao título da Copa do Brasil. O Santos acabou não conseguindo nenhuma das duas coisas, mas teve uma temporada bem sólida, muito por conta das atuações do Lucas Lima e dos gols do Ricardo Oliveira, né? Então acho que foi uma contratação que agregou muito ao time do Santos. Então acho que a nível de contratação, individualmente falando, foi a melhor contratação da temporada no futebol brasileiro, na minha opinião. Eu acho que eu tava até comentando contigo antes da gente começar a gravar que na minha cabeça tinham duas opções que eram muito claras. Uma delas era o Ricardo Oliveira, você acabou optando por ela. A outra eu vou falar já, mas sem dúvidas o Ricardo Oliveira foi uma das grandes contratações. E é uma prova, assim, eu acho que a gente até discutiu isso antes, tipo, almoçando ou então até em podcast. O Ricardo Oliveira é a prova
que clubes brasileiros, se tiverem um pouquinho de trabalho fazendo esse garimpo, se tiverem um pouquinho de paciência, tentando fugir um pouco do comum, procurar jogadores que não estão exatamente na melhor fase da carreira, mas que, pô, tem muito, muito, muito oferecendo no futebol brasileiro, dá para achar algum jogador como o Ricardo Oliveira, fazer um contrato, como fizeram com o Ricardo Oliveira, baseado em rendimento, baseado com um salário um pouco mais baixo. Dá para fazer esse tipo de contratação e dá muito certo. Eu achei que o Ricardo Oliveira foi uma baita contratação aí do Santos. A minha opção de melhor contratação do ano foi a do Nenê, jogador do Vasco, que assim como com o Ricardo Oliveira, era um jogador que veio da Europa, muitos não sabiam... Não, aliás, não veio na Europa, da Europa, porque ele estava na Arábia. Mas, assim como o Ricardo Oliveira também, que não estava na Arábia, mas, que não estava na Europa, mas que tinha tido o último grande fling na Europa. O Nenê tinha saído do Paris Saint-Germain quando chegaram o Ibra e o Thiago Lavezzi, etc e tal. Mas saiu como artilheiro do campeonato e um dos assistentes também. Então, estava em ótima fase, acabou sendo muito esquecido, como vários jogadores são quando vão para o mundo árabe, quando vão para a China. Mas assim como o Ricardo Oliveira, é um jogador que fez um contrato de risco com o Vasco. Ele não ganha mais do que 300 mil por mês, o que, para, se você for pensar em nível de futebol brasileiro, um craque como é o Nenê, dependendo da equipe no qual ele fosse contratado, podia ganhar bem mais. Você tem alguns jogadores vedetes, não vou nem falar do caso do Guerreiro, que ganha uma... caminhão de grana no Flamengo, mas você tem vários jogadores que têm um salário muito superior a isso e não atuam com o nível que joga o Nenê. Então, não tem como não votar pra mim no Nenê, que fez excelente fim de Brasileirão. Carregou o Vasco, a diferença do Vasco pro primeiro e pro segundo turno foi enorme, e eu não consigo pensar em um fator mais preponderante para essa mudança do que o fator Nenê. Grande campeonato, grande segundo turno aí do Vasco, graças a Nenê, grande contratação, e aí o Vasco vai ter um dificílimo trabalho de manter o Nenê aí pro ano de 2016. Tô tentando lembrar quem é o clube que tá atrás dele, eu acho que é o Atlético Mineiro, que tá fazendo foco. Pô, tem vários. É, tem vários. Tenho, ele já foi cogitado em diversos clubes, então... É, dado a queda do Vasco. Vai ser bastante assediado, com certeza, na sua janela. O Luan, zagueiro do Vasco, também parece. Hoje o Vasco disse que ele fica. É, né? O Eurico disse que é difícil confirmar 100%, mas que ele fica. É, 90%. Tá 90% confirmado. 99% Luan. É complicado. É. Não, peraí, foi 90% ou 99% que ele tinha falado? Não, 90%. Né? A frase famosa é o 90%. Ah, tá 90%. Então cuidado, Vascaíno. Porque quem estava 90% para acertar com o Vasco e acabou virando a pior contratação, já que a gente está mudando de tópico, a gente estava na melhor contratação, agora a gente vai para a pior. A pior contratação... Essa não tem nem muita discussão, assim. Eu e Yuri concordamos sem mudar uma vírgula. É o senhor 90%, o senhor 90/10. O R10, Ronaldinho Gaúcho, o melhor jogador que eu vi jogar na minha vida, foi, sim senhor... A pior contratação de 2015, na minha humilíssima opinião, Daniel. Vamos falar um pouquinho disso aí. O que você tem pra dizer? É. O que eu posso dizer é que eu e o Yuri, a gente já, quando a coisa tava se desenhando, que ia acontecer, a gente já antecipou essa merda, né? A gente já tinha certeza que, praticamente certeza, que esse cenário não seria bom no final das Fluminense contas. Fluminense, né? Cruzeiro, 1-0, gol do Scarpa, no intervalo do jogo no Maracanã. Eu e o Daniel, a gente estava vendo o jogo no Maracanã e disseram que o Ronaldinho estava fechado com a gente. Não deu outra. Todo mundo no estádio perto da gente, encabeçados por mim pelo Daniel, começando a ficar putos pra cacete porque a gente sabia que ia dar problema. Não deu outra. É, pois é. O time do Fluminense naquela época era terceiro colocado depois da vitória. Tava embaladíssimo a 4 Depois pontos. Ainda foi pra vice-liderança, ganhou do Atlético Paranaense, foi pra vice-líder. 4 pontos do Corinthians. Aí teve jogo com o Vasco, que foi a apresentação dele. E ele não teve culpa naquela derrota, mas simbolicamente foi dali em diante que tudo desandou, né? Então, foi uma... Junto com o Ronaldinho veio a uma sequência desastrosa de fatores. Não, não todos por culpa dele, sejamos claros. O Fluminense cometeu muitos erros que vinham se desenhando desde o início do ano. Foram muitas situações que foram feitas com muita fragilidade, mas o que acabaram tava uma hora estourando. Até virem os medalhões. Teve outras contratações extremamente equivocadas, como o Wellington 2017 Paulista, que assinou um contrato até 2017, um jogador reconhecidamente medíocre, né?
ganhando em torno de 200 mil reais. Eu confesso que há 5 anos atrás eu até achava ele decente. É, nunca foi em uma Brastemp, né? Não, exatamente, ele jogando contra o Botafogo atrás. Era bom, vai. Era bom, era... ser bom não é ser nenhuma Brastemp, né? Não, mas como reserva do Fred seria decente. Se fosse o Valendo Paulista que foi artilheiro do Campeonato Carioca há 5, 6 anos atrás pelo Botafogo, eu não ficaria muito bolado de ter a contratação dele. É, talvez. Mas aí que tá, um jogador numa fase descendente da carreira, muito descendente, né? Não foi bem no Internacional, não foi bem no Curitiba. É, o problema foi contrato de 3 anos. Contrato de 2 anos, e meio, anos e meio, contrato até 2017, contrato com salário alto. Esse aí é o maior problema. É, realmente é um problema sério. Mas a gente estava falando do Ronaldinho, que foi a pior contratação pelo tamanho da vergonha que o Fluminense passou. Sim. Né, pelo papelão que fez. Tentou. De início, o Eurico tinha passado vergonha. Fez o Eurico passar vergonha. Mal sabe ele, a bala que ele escapou. Imagina se o Ronaldinho Gaúcho, em vez do Nenê, já lá jogando no Vasco, segundo Aí o Vasco teria caído com 5 rodadas de antecedência, se fosse o Ronaldinho Gaúcho no elenco. É, sendo generoso, né? Se fosse como se a coisa tivesse como tivesse antes, né? Joinville chamaria o Vasco de minha vadia, Daniel. Minha putinha. Pois era ponto pra todo mundo, campeonato. Pelo menos o Vasco conseguiu ter um final mais digno, né? Caiu, mas enfim, caiu com dignidade. Eu dou um ponto de ressalva em relação a essa contratação do Ronaldinho, que parece que muito da contratação foi do Assis. O Ronaldinho não tava afim de jogar bola, parecia que quem mesmo tava forçando que o Ronaldinho continuasse a jogar. Sim. E até hoje parece ser o caso. É o irmão dele, que é um puta mercenário. Os torcedores do Grêmio sabem do que a gente tá falando. E, pô, muitos relatos extra-campo de que o cara não queria treinar, cara. Não queria treinar, não queria jogar, não queria nada. Quem tava... O Levir Culp, no Atlético Mineiro, já avisou. O Levir Culp já forçou a barra pro Ronaldinho sair no Atlético Mineiro, porque ele já tinha percebido. O Ronaldinho não tinha mais interesse em pagar o preço para estar jogando futebol competitivo de alto nível. Ele não tinha mais interesse nisso. O Levir Culp conversou com a diretoria e tal. A diretoria acertou a saída dele amigável do Atlético, onde ele jogou o suficiente para ser ídolo, digamos assim. Jogou demais no Atlético Mineiro. Jogou uma barbaridade no Atlético Mineiro. E conseguiu sair por cima. Mesmo já numa fase ruim do Atlético, ele conseguiu sair por cima. Ainda não tinha se queimado. Saiu na hora certa. Aí foi lá pro México enganar, ficou no banco, né, a maior parte do tempo, fez nada de muito expressivo. Expressivíssimo e gigantesco, Querétaro. É, reserva do Querétaro, foi o que o Fluminense contratou. E aí veio pro Fluminense e foi esse papelão, né, foi esse papelão. Não queria nada com a hora do Brasil, o time descendo pelas tabelas, o treinador tendo que se matar pra montar um esquema em que ele jogasse. Enfim, uma sucessão de erros absurdos que permearam toda essa passagem do Ronaldinho no Fluminense, que quando acabou, todos nós, tricolores, sentimos um enorme alívio, porque pelo menos essa forçação de barra, essa presepada, havia chegado ao fim. Mas na real, não chegou ao fim, porque na próxima temporada, na Florida Cup, que é a competição de pré-temporada que o Fluminense e outros times brasileiros também vão disputar lá nos Estados Unidos, parece que o Ronaldinho vai entrar em campo pelo Fluminense. É, mas aí que tá, Daniel. Esse tipo de coisa eu nem me incomodo, porque ele vai estar fazendo a pré-temporada só a Florida Cup. E é bom pra dar visibilidade ao Fluminense. O Fluminense vai estar disputando um torneio de pré-temporada internacional, lá na Flórida, etc e tal. É até bom que tenha um Ronaldinho pra dar uma tarimbada no nome. Isso aí eu não me oponho, não. Olha, eu acho que... Bom, marketing traz, óbvio. Mas eu acho esquisito, porque, sei lá... O treinador vai poder pensar em escalar uma equipe, em montar uma equipe, sem estar condicionado à presença do Ronaldinho. Mas é que tá, Daniel, torneio de pré-temporada é aquela coisa que você põe os titulares no primeiro tempo e os reservas no segundo, deixa o Ronaldinho entrar com os garotos no segundo tempo. Se contanto que não atrapalhe a rotina de treinamento, que eu espero, é o mínimo que a gente espera que aconteça, né? Vamos ver se a gente consegue tirar o lado positivo agora. Isso me soa muito esdrúxulo, assim, sinceramente. Mas, resumo da ópera. Pior contratação de 2015. R10!
Ronaldinho Gaúcho, Ronaldinho Gaúcho. Que veio pra diretoria do Fluminense aparecer e dar uma sacaneada no Eurico e acabaram que se fuderam também. Então, contratação desastrosa. Vamos então partir pra Fluminense. Revelação desse ano 2015. Quem é o seu indicado, Daniel? Revelação do ano de 2015. Olha, esse ano a gente teve muitos jogadores bons se destacando, saindo das categorias de base dos seus clubes. Alguns já haviam tido espaço em outros anos, outros tiveram seu breakthrough mais nesse ano de 2015 mesmo. É, tem muitos candidatos, assim, muitos poderiam ser facilmente uma boa resposta, como o Scarpa do Fluminense, como o Gabriel Jesus do Palmeiras, como os meninos do Santos, o Thiago Maia, volante, o Zeca, o lateral esquerdo. Mas o meu voto vai para um jogador que eu gosto muito, sim, desde o início do ano na Libertadores, quando eu vi os primeiros jogos dele, já me chamou muita atenção pela qualidade, que é o Rodrigo Dourado, volante do Inter, que é um volante extremamente técnico, comanda a saída de bola com extrema qualidade, muito bom na marcação também, um jogador que me agrada muito. Todos os jogos que eu vi dele, praticamente todos foram muito bons, muito regulares. O último jogo que eu vi desse ano do Inter foi... Quer dizer, o último não, o penúltimo. Foi o Grenal, que o Inter venceu nessas rodadas finais do campeonato. Que ele fez, inclusive, a roubada de bola do gol. Né? Fez a jogada, foi, né? Foi decisivo. Foi um lance até que o Eraso acabou vacilando, o Dourado foi pra cima dele, recuperou a bola e fez o passe pro Vitinho finalizar. E na partida como um todo ele foi muito bem, eu elogiei umas 5 ou 6 vezes no Twitter, assim, durante o jogo. Vitinho, aliás, até um cara que a gente, pra mim, passou meio batido na hora da melhor contratação. Eu achei ele muito boa contratação do Inter. Foi, ajudou, principalmente nessa segunda metade do campeonato, ele foi muito decisivo, muito mesmo. Foi uma contratação que mudou o patamar, sim. Rodrigo Dourado? Mas meu voto vai pro Rodrigo Dourado. Gosto muito do futebol dele, acho que foi um jogador que evoluiu muito com o passar do ano e acho que vai ser pode ser uma boa venda para algum grande clube europeu no futuro. Sei, vamos ver. Eu tô com o Daniel também, a gente tinha outros nomes, tinha... Gente como o Hudson, gente como o Gabriel, Jesus, tinham vários bons jovens valores aparecendo aí no campeonato. O meu voto, contudo, sem clubismo, eu prometo, é o Scarpa. Eu acho muito difícil fugir do Gustavo Scarpa, tendo sido ele o melhor jogador da temporada do Fluminense. Você botar essa moral, essa banca nas costas de um garoto e ele, pô, improvisar a lateral esquerda quando for necessário... Quando pôde jogar na posição, foi o jogador mais consistente do Fluminense no campeonato. Dava o sangue, corria demais todos os jogos, era decisivo, marcava gols. Fez, putz, aquele golaço que ele fez esse ano também pela Copa do Brasil foi hors concours. Pra mim não tem outro destaque. Foi pela Copa do Brasil, não. Foi no Brasileiro. No Brasileiro? Foi contra o Goiás. Sim, contra o Goiás, que ele deu o balão e fez o gol, é verdade. O Gustavo Scarpa, então, é um nome pra mim, revelação do ano de 2015 no futebol brasileiro. Acho que é um voto bem digno, sim. Juro que sem clubismo, galera. Juro que não é porque ele joga no Fluminense, não. Tanto é que quando a gente tá fazendo o prêmio de melhor contratação, vocês vão vendo coisas por aí afora, a gente tá fazendo de forma bem imparcial, mas dessa aí eu acho que não tinha como escapar. Pra mim, Gustavo Scarpa, o grande nome em matéria de revelação desse ano. A gente tá... É um jogador... Não, pode falar, Daniel. Não, só fazer um comentário sobre ele também. Apesar de o meu voto ter sido dourado, o Scarpa também é uma revelação e tanto não só do Fluminense, mas do futebol brasileiro esse ano. Teve uma merecida convocação para a seleção olímpica mês passado, inclusive. Seleção olímpica, aliás, jogador. Muito boa do Brasil, hein? Tava dando uma olhada nos nomes, seleção muito boa. A gente chegou a falar da seleção olímpica e os nomes aqui no... Chegou. É um jogador extremamente maduro para a idade, você vê até na forma como se expressa e tal. É um cara que se conduzir bem a sua carreira, a gente espera que vá dar muitos frutos para o Fluminense e provavelmente vai ter futuro na Europa, acho que é questão de tempo também. Infelizmente, uma hora ele vai acabar saindo do Fluminense. Tomara que não. Eu acho que uma hora vai acontecer. Eu acho que quanto mais cedo a gente mudar essa mentalidade de uma hora vai pra Europa, mais cedo os jogadores param de ir pra Europa.
sei. Ah, cara, mas sei lá, eu sou muito pragmático. É a realidade, sabe? Eu ainda prefiro que vá pra Europa do que vá pra China, por exemplo. Eu também, Daniel, mas pô, se você for parar pra pensar, há 6 anos atrás, mais ou menos, tinha muita gente valorizando o campeonato daqui. Muito atleta voltando da Europa e vindo pra aqui, muito atleta deixando de ir pra Europa e ficando aqui, quando o Dunga assumiu a seleção brasileira. É, o momento do país também era outro, dos clubes. O momento do país era outro, do país dos clubes, mas né? Os salários aqui que você paga no Brasil não são tão ruins. Muito pelo contrário. Eu não acho que ele vai sair agora. Só tô falando que acho que uma hora, cedo ou tarde, vai acabar acontecendo. O assédio vai ficar muito forte. Ou não, não sei. Eu não sei. Eu sou bem contrário a essa ideia. Eu acho que quanto mais cedo a gente perpetuar a mentalidade de que não, você não tem que vender os jogadores, não... Quer dizer, às vezes os clubes têm por necessidade financeira, mas enquanto der pra segurar os jogadores, eu acho bom que a gente mantenha as pratas da casa aqui em território doméstico. Até porque, pô, se eu mesmo sou jogador, cara... Qual é o meu interesse em ir para uma... Com todo respeito, eu e você, a gente acompanha os campeonatos, a gente tem noção do quão tradicionais são alguns clubes médios e pequenos lá fora, mas, pô, eu não entendo como um brasileiro com zero raiz lá fora, pode preferir disputar um campeonato pela Udinese em vez de disputar um campeonato pelo Fluminense. Ou então, pô, sair do Grêmio e ir, pô, pro... falta de melhor exemplo, sei lá, pro Sunderland da vida, alguma coisa assim. Mas aí que tá, o cara não vai pra esse clube pensando idealmente em fazer carreira nesse clube. Geralmente eles vão pra esse, eles veem esses clubes com o trampolim, pra de repente tentar alguma coisa melhor. O Shakhtar, por exemplo, é outra opção. Geralmente os caras ficam lá muito tempo no Shakhtar e os melhores conseguem, saem de lá e conseguem um contrato num clube top. É uma questão mas assim, eu acho que o Shakhtar depende é uma da orientação melhor da empresa. Da Champions League, uma coisa que a maioria dos jogadores que saem daqui vão pra clubes menores nas ligas domésticas não tem. É muito raro você conseguir fazer essa... Não é muito raro, mas é mais difícil, eu acho. Não é todo mundo que, como o Alan, por exemplo, sai do Vasco, vai pra Udinese e joga um pouquinho lá dentro e, bum, vai pro Napoli, por uma bagatela. Não é todo mundo que faz esse pulo. Não é todo mundo. O cara tem que dar certo lá pra começar. E tem que ter sorte, né? Tem que ter boas indicações, tem que ter a sorte de um clube grande estar precisando de alguém... da posição dele, tudo é um imponderável. O que eu acho é que, infelizmente, esses jogadores que se destacam muito, conforme vão se destacando sucessivamente, uma hora acaba sendo difícil para os clubes brasileiros sustentarem, justamente ainda mais nesse momento atual em que a maioria está muito fragilizado financeiramente. É, o problema, na verdade, é a crise financeira no país também forte. Bom, isso... Se o Fluminense hoje recebe uma proposta de alto nível... pelo Marlon, por exemplo, ele tem que pelo menos ouvir a proposta. Ele vai ouvir, sabe? Claro, ele pode até não, bem, ele mas... pode até não achar que não vale a pena por agora. Mas se vierem com uma proposta cagalhonária por ele, algum clube bom assim da Europa. Eu só acho que a gente tem que saber fazer distinção. É diferente o Gerson ter proposta do Barcelona, depois ter uma proposta da Roma e sair pra Roma. Eu consigo entender isso. Esquece o clube, pensa na cabeça do jogador. Eu consigo entender isso. Eu não conseguiria entender, contudo, se o Marlon recebesse, como recebeu o Samir do Flamengo, uma proposta pra ir pra Udinese, e sair assim, sem mais nem menos. E não é porque, porra, foi uma proposta irrecusável. Não, não foram 20 milhões de euros pagos pelo cara, sabe? A Udinese nem teria bagatela pra fazer isso. Não, se a proposta tem que ser boa pra todas as partes, né? Tem que ser boa pro clube e pro atleta, né? Sim, se, Daniel, se mas eu acho que muitas vezes o atleta não sabe o que é bom pra ele no longo prazo. Sim, isso é uma outra situação. Aí tem a ver com. Também tem a ver com quem agencia ele, quem orienta ele. Não, e o agente dele quer mais que ele se transfira 10 vezes durante a carreira dele, pra ele ganhar de porcentagem em todas as vezes que ele se transferia. Esse é o ponto. Eu acho que a gente tem que perder essa cultura de mudança. E se for pra se mudar, que se mude internamente. Você vê, pô, o Manuel saiu do Atlético Paranaense por uma grana. O Marcelo Cirino saiu do Atlético Paranaense pro Flamengo por uma grana. Você vê essas transferências internas às vezes rolando. Não necessariamente você tem que... O Jean tem proposta do Palmeiras, já falar disso daqui a pouco. Se ele for sair do Fluminense, vai sair por uma grana. Óbvio que não tanta grana quanto a gente está falando, como foi o Manuel e o Cirino, que foram por uma bolada mais alta. O Cirino talvez seja um valor até mais comparável, mas enfim, o ponto é... O Cirino teve aquele componente esquisito na negociação. É um investidor. Foi aquele fundo de investimento lá. Ah, mas que seja, então, cara. É uma parada que faz parte da cultura do futebol brasileiro. Que se isso
precisa existir, se esse grupo de empresários precisa existir para que hajam transferências internas, que seja. Mas eu prefiro ver o Manuel saindo do Atlético Paranaense indo pro Cruzeiro, eu prefiro ver o Cirino saindo do Atlético Paranaense indo pro Flamengo, do que ver o Cirino saindo daqui e ir pra porra, pro Estoril de Portugal. Sumir. Eu confesso que eu tenho mais preocupação hoje em dia com os mercados alternativos. É, pô, você vê hoje. Eu só não quero queimar assunto que a gente tem pra falar mais tarde, vamos voltar aqui pra premiação, mas a gente depois fala disso com mais calma, que a gente vai comentar toda essa janela que tá rolando. É, pra não perder o fio da meada, a próxima categoria que a gente vai ter aqui, uma categoria um pouquinho diferente, a gente vai ter aqui a categoria de resgate do ano. Quem é que tava numa fase meio mais ou menos? Veio, 2015 entrou e 2015 foi o ano no qual o futebol desses jogadores subiu bastante, foram resgatados os seguintes jogadores. Quem é seu voto para essa categoria, Daniel? Bom, meu voto é um voto talvez não muito esperado, assim, mas que eu acho que se enquadra muito bem nessa categoria. Eu pensei em um jogador, acabei mudando de última hora. Eu cheguei a pensar no Maicon do Grêmio, que jogou muito esse ano e que saiu praticamente escorraçado do São Paulo, teve uma ótima temporada, mas o meu voto de resgate para esse ano vai ser para o zagueiro Felipe do Corinthians, que era extremamente criticado no ano passado, teve jogos ruins, teve falhas e tal, mas que nessa temporada, com o trabalho do Tite, evoluiu enormemente, foi titular absoluto ao longo da temporada, na minha opinião, foi, junto com o Jeromel, o melhor zagueiro do campeonato. E tá aí cogitado, inclusive, também, tá aí com propostas de fora também e tal, tá um nome bem em alta no mercado hoje em dia. Então, acho que é um bom voto, é o Felipe do Corinthians, acho que foi uma evolução notável aí nessa temporada. Tanto o Felipe quanto o Gil são dois excelentes zagueiros, o Corinthians tá muitíssimo bem servido de zagueiro. Meu voto, contudo, agora, já que o Daniel colocou o Felipe, que eu achei um excelente nome, que ele lembrou muito bem, eu vou fazer meu voto no Pato, galera. O Pato, que teve um ano meio obscuro na temporada passada, não estava rendendo tudo que podia ser esperado. Todo mundo tinha uma expectativa alta quando ele veio para o Brasil, apesar das lesões. Principalmente 2013, né? Ano passado ele já tinha, já estava um pouquinho melhor. Esse ano foi realmente o ano que ele evoluiu pra caramba. Foi o artilheiro do São Paulo no ano, teve excelentes atuações. Alguns jogos ele lembrou, inclusive, o Pato, que jogava no Milan. Atuando pela esquerda, principalmente. Voltou a ter aquela finalização apurada. Voltou a ser um jogador explosivo, voltou a ser um jogador habilidoso, insinuante, que vai pra cima de marcação. O Pato teve sim alguns momentos também que não foram os melhores dele na carreira, mas a torcida de São Paulo acho também que é meio chata, pega um pouco no pé dele. Eu acho que o Pato fez uma excelente temporada e eu não tenho dúvida nenhuma de que pra mim foi o maior resgate do ano aí, o Alexandre Pato. Tomara que ele mantenha essa toada e ou continue no Brasil, ou caso seja vendido para a Europa, que não vá para um clube médio. Inclusive, eu acho que não seria o caso. Ele tem nome para ir para um clube gigante. Ele tem mercado em clube bom. Não, tem mercado. Tinha interesse do Barcelona, etc. Tal. Muito embora o Barcelona tenha interesse em todo mundo, o Pato certamente tem mercado em clubes grandes. Que disputam. Ele está viajando pela Inglaterra agora. Mim, assim, um Arsenal era um clube que me encaixaria muito bem com o estilo de futebol dele. Parece que está sendo aí oferecido para alguns clubes, e, enfim, vamos ver qual vai ser o destino dele. Eu ouvi qualquer coisa de West Ham também. O West Ham é muitas vezes a porta de entrada de brasileiros e afins. Falaram até no Liverpool. Hã? Falaram até no Liverpool. Sim. Falaram também. O Liverpool eu acho que é uma opção um pouco pior, porque ele vai ter uma concorrência meio esquisita quando o Balotelli voltar para lá. E o Sturridge também, quando parar de se machucar toda a rodada. Mas o Arsenal, pra mim, combina muito com o estilo de jogo dele, cara. Inclusive, o quarteto ofensivo, Cazorla, Ozil, Sanchez e Pato, pra mim, não sei o que vocês acham, mas eu acho que é bem interessante. Poderia dar certo, sim. Poderia dar certo. Então a gente vai pra próxima categoria, categoria de gringo do ano. Quem foi o gringo que mais se destacou no ano pra você, Daniel? Bom, esse ano eu acho que não foi um ano tão forte assim de jogadores estrangeiros se destacando no futebol brasileiro. Teve alguns que jogaram bem, claro,
Mas não foi tão latente quanto em outros anos, como por exemplo, quando teve o Conca jogando muito bem, ou o D'Alessandro quando estava numa fase mais iluminada, Montilho. enfim, Montijo quando jogou muito bem, fato. Mas então assim, não é um voto assim Até o muito Arangues ano confirmo, passado muito também estava jogando seguro. muito bem. O Arangue, sim, bem lembrado. Mas então, enfim, eu vou dar um voto, não é um voto tão seguro, mas mais até por falta de opção, eu diria. Mas vou votar no Lucas Prato, que não achei que teve um Campeonato Brasileiro tão absurdo assim, mas teve bons momentos, fez alguns gols importantes e É tal. bom, excelente primeiro É turno. um bom atacante, se destacou mais no primeiro turno, acabou como o Atlético inteiro caiu caindo muito de rendimento no retorno. Mas vou votar nele, acho que Continua a saga foi do um jogo. Atlético Mineiro pelo segundo turno decente, que vai deixar eles serem campeões no dia do brasileiro. Pois é, né? Não há... Sempre a mesma coisa. Mas enfim, acho que ele teve um ano bom, nada espetacular, mas um ano bom. Então, meio que por falta de opção, vou votar nele como gringo do ano, assim, de 2015. A menos que eu esteja esquecendo, assim, de alguém muito latente, assim, na cabeça mesmo. É, eu tô com o Daniel nessa. Inclusive, eu não vou nem repetir tudo que ele acabou de falar, porque eu acho que não tem muito mais do que ser dito. É, um pouco por falta de opção, muito de. Não teve nenhum grande destaque de gringo nesse ano, pelo menos no Brasil. Excelente primeiro turno, boa participação no início do ano, mas no fim do ano acabou que. Acabava fazendo muito gol de pênalti. Lucas Prato, nosso escolhido, meu e do Daniel, a gente concorda nisso. Vamos aí para a próxima categoria, que foi a de melhor técnico, quem mais fez esse ano, quem trabalhou melhor esse ano com o que tinha nas mãos para trabalhar. Bom, meu voto pode ser meio batido votar em campeão, mas o meu voto vai pro Tite mesmo, porque a forma como o Corinthians dominou o campeonato, o futebol que o Corinthians jogou, principalmente na segunda parte, foi extremamente dominante. Eu acho que eu nunca vi um campeão dominar tanto seus adversários como esse ano. Acho que foi o título mais merecido assim da era dos pontos corridos. Foi, no, em números, pelo menos, foi o número, foi o título mais impactante, porque foi mais vitórias, menos derrotas, melhor ataque, melhor defesa, melhor visitante, melhor mandante, enfim, foi o Corinthians que dominou o campeonato. E pela forma como o Corinthians jogou, com muita qualidade, dominando seus adversários, vencendo com muita facilidade, no retorno principalmente, né? No primeiro turno os jogos ainda foram mais apertados, mas no segundo turno o Corinthians do Tite evoluiu muito e conquistou o campeonato com bastante facilidade. Dou menção honrosa a dois treinadores, são o Roger do Grêmio e o Jorginho do Vasco, pela recuperação, conduziu, né? O Jorginho pegou o Vasco com 13 pontos no final do primeiro É, só acho que turno. foi meio pesado falar do Jorginho tendo trabalho só de segundo turno, né, Daniel? Mas é que tá, foi uma coisa tão. O É trabalho que foi dele uma não foi coisa. tão bom, se você for parar pra pensar. O problema é que o Vasco tava Ah, tão sei lá, mal que o acho que pela contraste. forma Mas é que como. tá, o contraste é muito forte. Mas o segundo turno do Vasco foi bom. Não foi, tipo, pra ser campeão. Não, foi para ser campeão, mas foi uma recuperação muito importante. Chegou na última rodada com chance. Se não perdesse aquele jogo pro Fluminense, teria escapado. O time tinha 13 pontos, cara. Ele fez 28, cara. Fez, tipo, mais que o Ele dobro, sabe? conseguiu 29 de 45. Pois é. Tipo, foi uma recuperação. E o futebol, que o Vasco era um bando no primeiro turno. No segundo turno ele conseguiu realmente transformar num time Eu acho que competitivo. ele fez um Acho que dado a. excelente trabalho, mas não para técnico do ano, minha opinião. Acho que dada a metamorfose que foi o time, eu dou uma menção honrosa. Pra mim, o técnico do ano foi o Tite. Mas assim, a menção honrosa que eu faço é o Roger, pelo conjunto do campeonato, e o Jorginho pela recuperação do Vasco. Bom, eu não sou um homem de menções, perdão, honrosas. Eu sou um homem de premiação e meu premiado é o Roger. Para mim, apesar do Tite ter feito um ótimo campeonato, eu achei que o Roger, dado que ele tinha à disposição dele, fez um trabalho mais, tinha um trabalho mais difícil, uma missão mais árdua e conseguiu obter sucesso na missão dele, que era para mim classificar o Grêmio para Libertadores. Não chegou a transformar o Grêmio em candidato a título, mas incomodou inclusive o Atlético Mineiro na reta final, quase pegou a segunda colocação, quase roubou a vice-liderança aí do Atlético Mineiro.
fez um campeonato muito, muito, muito sólido, não teve irregularidade, campanha do primeiro e do segundo turno foram bem consistentes, você não teve um primeiro turno muito melhor do que o segundo, como foi com o Atlético Mineiro. Então, pela regularidade, pelo tirar proveito do que tinha, não, pra mim, não tanto à disposição, eu dou aí pro Roger esse prêmio de melhor técnico da temporada, fechando aí as premiações pro ano de 2015. E era um futebol bem jogado, né? Um time agradável de ver jogar. Sim, muito bem armado, tecnicamente, taticamente, que é bem treinado e bem armado, sem dúvida. E uma coisa que é rara, eu acho que o Roger tem uma coisa que é cada vez mais rara no futebol brasileiro, pelo menos, ele tem a capacidade de mexer e mudar o time na segunda etapa, caso o Grêmio quando o Grêmio não jogava bem na primeira etapa. Eu achei que ele fazia boas mexidas, que pra mim que é uma arte meio perdida entre os técnicos brasileiros. Sim, acho que é um bom voto também, com certeza. Então a gente agora vai passar um pouquinho pro mercado da bola. É, a gente vai passar um pouco mais rápido hoje, mais batido no fogo na bomba. A gente vai falar um pouquinho lá no fim. Mas vamos falar antes disso do mercado da bola. A gente teve aí diversas especulações. A gente vai começar falando de algumas especulações que ainda não estão tão concretizadas, como por exemplo o Jean, que tem o interesse aí do Palmeiras, está tendo um approach forte do Palmeiras, reza a lenda que ele está já apalavrado, e o Fluminense, que tem fortíssimo interesse no Diego Souza e no Wellington Ney. O Wellington Ney, inclusive, deu uma entrevista recente na Rádio Tupi falando como se já fosse jogador do Fluminense, mas os dirigentes do Shakhtar Donetsk esfriaram as negociações, dizendo que exigiriam algum tipo de compensação financeira para fazer o empréstimo, talvez envolver algum outro jogador. O que você tem a comentar sobre esses rumores aí, Daniel? Bom, eu acho que o Wellington Ney seria uma grande incógnita, né? Porque ele jogou poucos jogos lá no Shakhtar, teve problemas físicos e tal. Mas é óbvio que a gente sabe da qualidade dele e a tendência é que se isso se concretizar mesmo, seja um grande reforço. É, mas eu não levo muita fé nessa negociação não, porque o Shakhtar não costuma emprestar jogador com uma facilidade muito grande. Vamos aguardar, mas eu não levo muita fé nisso. Mas o que a gente possível. Lembra talvez seja do Eduardo, né? O Eduardo do Flamengo, ele veio por empréstimo, não? Eu não sei se o contrato já tinha acabado lá também. Eu acho que já tinha acabado o contrato. Não tenho certeza, tem que confiar. Mas pode ser, vamos lá. É. O Diego Souza, acho que pode ser uma boa contratação. Teve um bom ano, teve um bom 2015 no time do Sport. É, trabalhou com o Eduardo Batista, né? Então. E é um jogador que sempre teve qualidade, assim. Tem um jeito meio polêmico e tal, não sei o quê, mas acho que é um tipo de jogador que de bom nível, acima da média, assim, pro padrão do Campeonato Brasileiro. Então, é um cara que eu não me incomodaria nem um pouco em ter no meu time para a próxima temporada. Acho que seria um bom reforço. Espero que se concretize a negociação. Com essa negociação, eu sou um pouco mais otimista, porque os sinais aí que eu tenho visto. É, ele tá no Rio já falando como se fosse jogador sobre isso. Opa. Opa. O que aconteceu aí? Acho que o Daniel caiu. Também acho que o Daniel caiu. Qualquer coisa no meu era 43:55. Não, beleza, o Daniel volta. Não tem problema, a gente vai tocando o barco, o Daniel já volta pra call, galera. Já a gente dá continuidade aqui ao podcast, mas de todo modo o Daniel vinha falando aqui do Diego Souza, que tá vindo aí pro Fluminense. E a outra especulação no Jean do Palmeiras, eu queria ter falado isso com o Daniel, já ele entra de novo na discussão. É, Luiz, fala pra ele, escreve aí na conversa que é só ele entrar na call de novo, não tem problema. Ele já entrou, nenhum. Inclusive. Ah, ele já entrou? Tá aí? Uhum. Tô aqui já. Ah, tá, beleza. Eu ia só falar pra gente já uma vez comentado o Diego Souza e o Wellington Ney, comentar do Jean eventualmente indo pro Palmeiras, porque o Palmeiras já tem o... É, então, eu tava falando disso aí, a internet caiu. Tá, então vai que vai. Mas pode concluir a sua... o seu...
a sua impressão aí. Não, era basicamente que eu não sei muito bem qual é do Palmeiras. De um tempo pra cá eles têm demonstrado interesse em contratar todo mundo. Se você viu aí o elenco do Palmeiras, ele já tem aquele jogador da base, Marcelo Salles, como é que é o nome dele? Matheus Salles, que veio da base, que era bom jogador, fez uma boa reta final de campeonato. Tem já o Gabriel, tem já o Arouca, trazendo o Jean também. Aparentemente eles estão interessados em contratar mais um cara. O Rodrigo do Goiás é volante também, não é, Daniel? É, que fechou acho agora com também ele, com não. eles. Então, pô, acho meio esquisito que o Palmeiras tenha. Aliás, inclusive, depois deles terem fechado com o Rodrigo do Goiás, eu tava meio certo de que o Palmeiras não ia atrás do Jean. Mas aparentemente o interesse deles persiste. Não sei se é de fato real, mas se for, eu acho meio esquisito. Se de fato concretizar a ida do Jean pra lá, você tem um trio de volantes assim espetacular no Gabriel, no Arouca e no Jean. Qualquer um. É, eu particularmente. Fala. Eu particularmente não quero que o Jean saia. Acho que é um jogador que às vezes é criticado de forma exagerada pela torcida, talvez pela expectativa de que seja sempre de 2012, que é uma coisa, sei lá, que é um pouco complicada, mas é um jogador que tem sua importância no meio de campo do Fluminense, no dinamismo do nosso time. É um jogador que é cuja reposição não é tão simples, então é um cara que eu não quero que saia, não. Eu nem trocaria ele por qualquer jogador. Parece que o Flamengo fez uma proposta, por exemplo, trocando Cirino, ele pelo né? Cirino. Eu não trocaria, por exemplo. Não vejo garantia no Cirino, como eu vejo no Jean. E é muito mais fácil você não achar um atacante decente, rápido, que cabe pelas pontas, do que um volante com qualidade para sair como o Jean. Pois é. Então, eu espero que fique no Fluminense. Vamos ver como é que essa situação aí anda do Palmeiras, supostamente interessado. Enfim, vamos ver. É, a gente também tem como rumor ainda o Pikachu, que aparentemente está confirmado pela diretoria do Vasco, está aí se encaminhando ao Rio para assinar com o Vasco. O que você acha da contratação do Iago Pikachu pro Vasco, hein, Daniel? Essa eu acho que é a incógnita mora, assim. Acho que é um jogador que tem qualidade e tal, mas que, enfim, é o tipo de jogador que tinha um time jogando em função dele, praticamente, né? Então, acho que para jogar num clube maior, com mais exigência e tal, talvez tenha que mudar essa característica, não sei. Sei lá, é meio bizarro, né? Porque ele é um lateral direito que joga de ponta faz, que joga de, como ponta, como faz tudo, assim, do time. É, não sei, eu tenho curiosidade pra ver como ele jogaria em outro clube. Eu tenho dúvida se ele vai ser mantido nessa posição, pra te falar a verdade. Tem isso também. Pode ser que nem se mantenha, né? Porque, não, sei lá, cara, eu não sei se é uma boa contratação. Eu acho que se ele for jogar como lateral, de fato, é uma contratação ruim, inclusive, pro Vasco na Série B. Eu não sei qual salário que ele vai estar recebendo, mas eu vejo ele tomando muita bola nas costas, até na Série B. Sim. E eu acho que o Iago Pikachu pode se tornar um grande problema pro Vasco em 2016, pra te falar a verdade. Porque, assim, ele tem qualidade técnica suficiente para numa Série B, dependendo do time que o Vasco montar, até ter algum destaque. Mas eu acho que vai deixar o Vasco extremamente refém de um jogador que, para mim, não vai dar certo na Série A se for jogar de lateral. É. Eu tenho essa impressão também. Na lateral, numa Série A, eu acho que ele representa mais problema complicado do que solução, na minha opinião. É. Ou ele adapta o estilo de jogo dele a jogar num clube grande que não vai poder jogar em função dele, ou ele muda de posição, ou o Vasco, pra mim, tá fazendo uma má contratação, na minha opinião, trazendo o Iago Pikachu. É. Pra Série B pode ser que dê certo, né? Mas... Não, como eu tava te dizendo, tipo, pra Série B eu acho que pode criar uma falsa impressão de que tá tudo certo. Mas eu acho bem perigoso, bem perigoso. É. Não sei se é uma contratação que eu faria, não, sinceramente. Ou pelo menos não como lateral. Bom. Não sei se escalaria ele como lateral. Como notas um pouco mais rápidas, pra gente não perder muito o fio da meada. Tá, claro. A gente claro. Tem aqui o Santos, que dispensou o Leandro, aquele ex-jogador do Palmeiras, ex-atacante do Palmeiras, e o Valência, nosso mito das canelas, dos meiões arriados. Dispensou o Valência? Eu vi que tinha renovado. Eu tenho informação do Globo Esporte que falta só assinar a rescisão. Ah, é? Então foram inteligentes, porque eu vi que o Valência tinha renovado com o Santos. Eu até quase comentei isso na timeline outro dia. Eu falei, não é possível, existe bobo no futebol ainda. É, o Fluminense manteve ele por 2-3 anos, não? Pois é,
Acho que ele só completou 100 jogos no Fluminense no último semestre, assim. Coisa bizarra. Que ele é até bom jogador, cara. Não é nenhuma... Não, o problema dele é físico. Mas ele não joga, não dá. Se ele fosse normal fisicamente, ele seria um volante, sei lá, regular. Nada absurdo. Não tem muita qualidade técnica, mas é bom na marcação. Não, eu acho que ele tem um volante decentemente técnico. Eu acho ele decente. Mas é aquela coisa. Não vale a pena o investimento, o estresse de ter um jogador que se machuca bastante. Quando você contrata ele, você leva o pacote completo. Exato. Que é ficar o tempo inteiro no DM. É que nem contratar o Ronaldinho Gaúcho. Você contrata o pacote completo. Sabe? E aí, em contrapartida dessas saídas, o Santos está trazendo de volta o Damião. Essa é o... Porque ele até teve números razoáveis esse ano no Cruzeiro. Sim. Assim, teve uma... Não sei se vai voltar a ser aquele Damião, mas que foi o ponto um é o dos seguinte, principais. Ele vai jogar nesse time do Santos? Porque ele não põe nem o Ricardo Oliveira, nem o Gabigol no banco. Ele na tem verdade, um salário alto demais pra ser banco. Na verdade, o Damião já saiu do Santos. Ah, é? Sim, ele pelo jeito vai pro Inter de novo. Ah, ele vai pro Inter de novo. Tá, aí eu acho interessante. Aí eu acho interessante, porque a gente já ia comentar já. Você teve a saída do Lisandro Lopes do Inter. Aí eu acho interessante. Eu não acho que o Sacha seja jogador pra ser titular do Inter. Desculpa se alguém gosta dele, mas eu não acho ele jogador pra ser titular do Internacional de Porto Alegre. Eu gostei das contratações que vocês fizeram, contudo. Porque o Inter fez duas contratações muito boas pra volante. O Fabinho, que veio de um clube menor. E é Figueirense. Muito... Figueirense. E veio do Figueirense muito elogiado. Indicação do professor Argel Fux. Aliás, eu acho. É, verdade. Inclusive, acho que o Theo vai me dar um tapa, porque eu falei que o Figueirense é um clube menor, mas ok. É. E o Fernando Bob, cara, que fez muito bom campeonato brasileiro. Ele no Fluminense. É, foi um pouco queimado no Fluminense, mas eu sempre vi potencial, ele tem qualidade técnica. É. Ele tecnicamente nunca foi ruim. Não, exato. Nunca, ele sempre, teve, sempre foi bem. É, ele deixava um pouco a desejar na marcação, mas é o tipo da coisa que, sei lá. Pra mim era mais na minha impressão. No QI de futebol, na leitura de jogo, talvez na falta até errava de raça no passe, também. Né? É, mas aí que tá, Daniel. É o tipo de jogador que você vê que dava pra. Tinha espaço pra evoluir. Sabe? Com certeza. E, pô, eu acho que é paciência. Muito errado que a torcida faz com o jogador da base. Eles pegam, põem o jogador, cobram que o jogador tenha personalidade, que ele seja efusivo, e na hora que o cara erra um passe aqui, outro ali, começa a vaiar, meter bronca. Pô, o cara com 19 anos tentava o passe diferente, tentava a jogada mais aguda, tentava botar alguém na cara do gol, e aí quando ele errava, o pessoal ficava em cima, então acho que não tem como cobrar esse tipo de... Chegou a ser improvisado na lateral esquerda. Sim, queimaram também, ele né? Demais. Maldição de Scarpa. É, eles queimaram o Fernando Bob quando improvisaram ele como lateral esquerdo numa Libertadores. Aquele primeiro tempo contra o... Foi o Libertad do Paraguai? Lembro agora. Acho que foi nesse foi jogo. Foi o Olímpia. Foi o Libertad, não? Não, 2011 foi o Libertad. Aquele jogo que a gente acabou até ganhando. Mas perdeu o segundo jogo. O primeiro tempo do Fernando Bob, ele se queimou. Se eu me lembro bem, ele até fingiu uma contusão pra... Eu acho que ele fingiu, né, mas... Teoricamente ele até se contundiu. Ou foi porque o Júlio César se contundiu e ele entrou? Não tenho certeza agora. Mas eu sei que a passagem na Ponte Preta fez muito bem pra ele. Evoluiu bastante. E virou até ídolo logo do tipo lá. Jogou a Série B com a Ponte Preta. E ele ainda é novo. Subiu. É bom dizer. Acho que é uma boa contratação do Inter. Ele é um cara que é muito rodado. Tá? Surgiu no Fluminense em 2008. Mas... Surgiu em 2008 com 18 anos, não é um cara velho, então... Não, tem já, como se diz, rodagem, mas não é velho, longe disso. Exato. Tem alguma experiência. Sim, é idade boa pra mim, 24, 26 anos, pra mim é idade boa pra contratar um jogador. A gente teve também a saída do Rafael Bastos indo pro América Mineiro, Rafael Bastos é jogador do Figueirense, a gente fala dele porque ele é um assíduo, acompanha aqui o canal, assíduo fã do canal, Rafael Bastos, um abraço pra ele se ele estiver ouvindo esse podcast. Uhum. Jogador de FIFA, manda umas mensagens pra gente aqui e ali. Boa sorte pra ele aí no América Mineiro. A gente também teve a saída do Borges da Ponte Preta, que eu acho que é um cara que pode interessar clubes grandes no ano que vem.
Teve excelente temporada no Santos, um tempo atrás. É um atacante que tem passagem pela seleção brasileira e ainda tem um suquinho para dar. Acho que ele ainda tem gás. Sempre faz gol, sempre faz os gols dele, né? É, tem É um tapete cara que, por exemplo, nossa famigerada posição de reserva do Fred, que a gente nunca encontra, é um cara que seria mais confiável que o Wellington lá. Ah, sem Paulista, dúvida, sinceramente. Se... sem dúvida. Não faria um contrato até Eu não diria 2017 que a com o gente Borges. nunca encontra. Eu lembro que o He-Man no Fluminense fazia muito bem esse papel de reserva do Fred. Sim, O sim. O Walter He-Man, até. quando acabou a fase boa do He-Man, que aí ele teve uma fase bem ruim no Fluminense e acabou indo pro Inter. Quando acabou a fase boa do He-Man, o Fluminense nunca mais O encontrou alguém Walter, por alguns confiável. momentos, se tornou confiável, principalmente no início da passagem dele. Depois a torcida acabou pegando no pé dele porque ele era preguiçoso pra cacete, etc e tal, mas o Walter, em dados momentos, acabou até sendo um bom reserva pro Fred, eu achei. O problema do Walter é que muitas vezes forçava a escalação dele ao mesmo tempo com o Fred, né? Que era uma coisa que Aí que tá, não nem funcionava. via tanto problema. Eu achava que o Walter era tão habilidoso, tinha tanta capacidade. Ele tinha um cruzamento tão precioso, Daniel. O Walter batia tão bem na bola, ele já fez tanto cruzamento bom pro Fred na passagem dele. Eu acho que, óbvio, não é ideal, mas não era absurdo, não. Às vezes, quando precisava forçar os dois juntos, não tinha ninguém, tava machucado, suspenso. Eu não achava um desastre ter os dois em campo, não. Sei lá, eu achava pouco competitivo, assim, mas tudo bem. Achava que o problema maior era na marcação, era menos dois pra voltar. Sim, exatamente, nesse sentido que eu tô falando. Não é na qualidade, é que o time ficava todo mundo tendo que correr por dois, sabe? Basicamente. Bom, fica aí então a antena ligada aí pros clubes brasileiros que estão interessados em atacante. Borges está desempregado. A gente teve aí falando de Palmeiras, que a gente ia comentar agora há pouco, o Rodrigo, que é volante do Goiás, confirmando aí do Palmeiras, e o Roger Carvalho também, ex-jogador do Figueirense, ex-jogador do Botafogo. Não, é do Botafogo, mas ele foi pro Bolonha, eu acho, na Itália. O Bolonha acho que foi, ou Genoa? Foi o Genoa ou o Bolonha? Acho que Bolonha. Acho que acho Bolonha que também, Bolonha. Porque o Genoa eu teria lembrado se fosse o Genoa. Acho que Mas eu Bolonha. acho que foi o Bolonha também. Uhum. E no Palmeiras eu achei um zagueiro sólido, não é o Jeromel, mas é um zagueiro sólido. Ainda novo, que eu me lembro também. E boa contratação. Não, 29 anos. É uma idade normal, assim, pra zagueiro novo, não é quando uma eu idade falo ruim. Novo, Fernando Gobi novo pra ele, não no sentido de ser jogador de 21 anos. Mas, cara, zagueiro com 29 anos tem muito suco. Ah, é uma idade boa. É uma idade boa, justamente. Porque zagueiro é uma posição que amadurece com mais tempo, né? É, sem dúvida. Você, pra mim, antes dos 30, jogando na defesa, ainda é jogo. Menos lateral. Lateral, às vezes, não. Como tem que correr bastante, ah, é ideal. Mas zagueiro e goleiro com menos de 30 anos, pra mim, ainda é novo. Sim. Na verdade, ele jogou tanto no Genoa quanto no Bolonha. Então, eu sou um gênio. Foi isso. Ah. É verdade. Tá boa. Abri aqui a ficha dele também, tá? A gente tem, além disso, também, indo já mais pro Sul, pensando em finzinho do Sudeste, início do Sul. A gente tem lá em Minas o Cruzeiro se desfazendo do Júlio Batista, que não jogava há muito tempo. Inclusive a gente tinha feito, acho que um fogo na fogo bomba, na bomba com o Júlio Batista vencendo o torneio que o Neymar organizou de pôquer. E uhum. O Ceará também, lateral direito, saindo pro Curitiba, fazendo essa conexão aí Sudeste-Sul. Mais especificamente, já indo pro Sul, a gente teve também no Curitiba o Keirson metendo o pé, aquele Keirson do Barcelona, Ele teve uns problemas pessoais também, ele teve a perda do filho, ele acabou, antes disso, ele pediu para não ser relacionado em alguns jogos, porque ele já tava, porque tava sem receber, foi uma passagem meio confusa dele no Curitiba. Depois daquele excelente início de Campeonato Paulista pelo Palmeiras, o Keirson nunca mais foi o mesmo. E o retorno do rei. O rei do Atlético Paranaense, o grande Pedro Oldoni. Quem era jogador de cartola, quem acompanha futebol há algum tempo, lembra do saudoso Pedro Oldoni. Sempre fez muito sucesso lá pelo Atlético Paranaense, não, Daniel? Eu tinha até esquecido que ele existia, cara. Realmente, mas lá nos 2007 da vida tinha seu valor. Falando um pouquinho de Flamengo, antes da gente fechar, também teve as saídas de Armeiro e Ayrton, dispensados. O Armeiro, inclusive, quem lembra bem, quase foi pivô de uma questão extra-campo, que ele teve uma escalação bem controversa aí no Brasileiro.
O Ayrton aí também dispensado, não teve uma boa passagem pelo Flamengo. Ele que teve passagens anteriores por Vitória e Palmeiras. Até foi um jogador decente pelo Vitória, batia bem na bola naquela época, mas não vingou no Flamengo. Teve a venda do Samir para o Udinese, não foi por acaso que eu tinha falado sobre sair daqui para o Brasil e ir para o Udinese. Estava pensando justamente no Samir, que deixa o Flamengo com muito hype. Ele era bem, bem, bem adorado pelos torcedores rubro-negros. E hoje fecha já a sua ida para o Udinese. O Flamengo, em contrapartida, acertou com o Juan, aquele Juan da Copa de 2006, para tampar esse buraco. E fez a excelente contratação, eu queria que você falasse um pouquinho a respeito também, Daniel. Excelente contratação do Willian Arão. Estava jogando muito bem pelo Botafogo, fez um excelente campeonato carioca. E é um reforço do Flamengo que não vai ser muito comentado, mas que eu acho que é muito bom jogador. No carioca os jogos que eu vi dele foram muito bons, de fato. Na Série B eu não acompanhei tanto, mas é um jogador que o Botafogo, inclusive, vai entrar na justiça e tal, porque parece que a coisa não foi muito, coisa ficou meio mal resolvida. Porque parece que o Botafogo pagou um valor para ele assinar um novo contrato, aí ele não quis assinar um novo contrato. Tem uma história assim, eu vi por alto, assim, não sei os detalhes. Se tiver, o pessoal aí pode até ajudar nos comentários, se for o caso. Mas enfim, parece que foi um jogador que também se destacou na Série B, né? No Carioca eu vi jogos muito bons dele. E é um volante técnico, sempre foi. Era reserva. Era reserva, né, naquele time do Corinthians, que foi campeão de praticamente tudo. E acho que é um bom reforço. Acho que é um bom reforço, sim, pro Flamengo. Um volante de bom passe e tal. Tipo de jogador que é bom todos os times terem, assim, basicamente. Então acho que é uma boa tentativa do Flamengo, sim. E a última notícia aí da janela, não é muito notícia, todo mundo já sabe, mas é só para fechar aí. Esse pedaço, a gente tinha falado de brasileiros que estavam saindo do Brasil e jogando na China em mercados alternativos. As saídas do Jadson e do Luiz Fabiano, que a gente tem um pouquinho para falar. Infelizmente, são jogadores que... Sei lá, o Jadson para mim foi o melhor jogador esse ano, atuando no Brasil pelo melhor jogador do Brasileirão. Talvez até o melhor jogador do ano. Não sei se seria injusto dizer que o Jadson, juntando a temporada dele pelo Paulista e etc, junto com o Brasileirão, não foi o melhor jogador do ano. Foi um dois, se não foi o. E o Luiz Fabiano teve um ano conturbado pelo São Paulo, mas não deixa de ser um atacante muito, muito, muito bom e de mercado no futebol interno. Os dois saindo aí pra China, o Jadson vai ganhar uma bagatela enorme, né, Daniel? É, o tipo da proposta que é difícil de recusar, né? Mesmo o Jadson ainda não estando, digamos, na fase descendente da carreira, longe disso, que é o caso do Luiz Fabiano, por exemplo, que já está começando a entrar na fase final, aí é de repente mais compreensível, mais lógico aceitar uma proposta para fazer o último pé de meia. No caso do Jadson, eu não sei a idade dele, mas... Deixa eu ver aqui rapidinho. 32, acho que é... daria, 33. Eu daria menos que isso, 32, sinceramente. 31. Não, 32. Ah, então não é tão... É 32, quero ver? É, 32, é. Eu chutaria menos, mas tudo bem, de qualquer forma. É um jogador que... Mas ele tá inteiro seria também, fundamental, né? Pro Corinthians. Se o Jadson tivesse as vésperas de aposentar. Sim, sim. Ele é bem inteiro. E é um jogador que... Bom, vai fazer muita falta pro Corinthians. O Corinthians perde muito. Foi, se não foi o melhor, foi um dos melhores do Campeonato Brasileiro. E é sempre ruim, né? Ver o futebol brasileiro perdendo jogadores para mercados alternativos. Mas, infelizmente, essa é a realidade. Os caras têm muito dinheiro e o Brasil tá em crise, né? Então, infelizmente, a tendência é isso ir acontecer com uma frequência cada vez maior. Inclusive, o Lucas Lima parece que tá recebendo proposta, né? O que seria... Me doeria muito ver o Lucas Lima indo para a China, mas enfim, parece que está acontecendo essa situação. Vou torcer muito para que não se concretize, porque é um jogador que tem um potencial enorme de se desenvolver no Brasil e quem sabe, aí daqui a alguns anos, sair para um grande clube europeu. Eu acho que tem bola, tem potencial para isso, né? Bom, isso posto, vamos partir para o fogo na bomba, Luiz? Fogo na bomba, com Luizito.
Vamos lá, que começando você tem? Que aí. você manda aí pra gente? Começando aí fugindo um pouco do futebol, né? Com o UFC e o Warriors na NBA e os Patriots na NHL. NFL. NFL, isso. Confundi. Eu acho uma boa a gente falar um pouquinho de UFC. Quem tiver qualquer tipo de vontade de saber mais detalhes sobre UFC, de uma visão mais assim, técnica, dá uma olhada no nosso último vídeo que a gente fez uma análise. A gente fez, eu acho que o nome do vídeo é UFC Aftermath Breakdown, alguma coisa assim. É o último vídeo do UFC, é só tacar lá no... Eu botei inclusive o título O Que Aconteceu Ontem. O vídeo tá muito bem explicado, tá muito bacana. Quem quiser dar uma olhada é só dar uma conferida lá. Mas, falando, eu queria pegar a impressão do Daniel. O Daniel não é muito fã de UFC. Eu tinha uma curiosidade, o que que o fã casual de UFC pegou desse final de semana, do evento desse final de semana? O que que você sabe do assunto? Cara, eu vou te falar, pra ser bem sincero, vai ser um pouco decepcionante a resposta. Eu nem vi o nocaute em si do Zé Aldo, eu só soube o que aconteceu, que foram 13 segundos, que o... Como é que é o nome do irlandês mesmo? Conor McGregor. Foi assim, bem surpreendente, o cara escorraçou o Aldo, foi no queixo, né? O Aldo fez. Eu Aldo só vi a foto direto, dele toda... Ele tá com um gancho de esquerda e tomando meio tempo... Direto para esquerda. Foi, pelo visto, um pouco surpreendente, ou não, o resultado? Foi bastante. Não o resultado, mas como foi o resultado. Pela forma como foi, né? Um nocaute tão rápido assim. Pela experiência de lutas que eu vejo, não é muito comum de acontecer um nocaute tão rápido assim. Mas eu não vi o nocaute, não vi o evento, não sei quais foram as outras lutas, então... Sinceramente, não sei muito o que eu possa comentar. Eu achei engraçado só que fizeram uma reportagem há um tempo atrás, quando a Ronda Rousey veio pro Brasil, no UFC 190, que ela lutou contra a Beth Correa. Ela quis fazer uma média com a galera, e como alguns atletas de fora às vezes fazem quando vêm pra cá, a Ronda pôs a camisa do Flamengo, foi num evento lá com o Aldo, etc e tal, e aí mostraram uma foto engraçada, tipo, dela com o Aldo com a camisa do Flamengo, e aí... puseram a conta no Flamengo dos dois terem perdido de forma humilhante nesses últimos dois meses. Pé frio, né? É quem mandou, né? Convenhamos. É só um detalhe, não sei se vocês repararam. O 13 mais uma vez faz um brasileiro cair, né, galera? Só queria deixar isso claro. 13 confirma o Pring, 13 mais uma vez fazendo um brasileiro cair. Quem diria, né? Verdade, não tinha pensado o nisso. O Luiz também falou aí, pra gente falar dos Warriors, não sei quem acompanha a NBA, mas o Golden State Warriors, ele estava numa campanha absurda, uma sequência invicta, batendo recorde de jogos invictos aí na NBA de início de temporada, e tiveram a sequência interrompida logo pelo Milwaukee Bucks, que não é lá o melhor time da NBA. Então fica aí o registro. Eu lembro inclusive que eu tava vendo o evento aí do UFC 194 e acompanhando pela notificação só o jogo dos Warriors, tava até engraçado. Tipo, a galera tava meio incrédula que a sequência ia acabar logo com o Milwaukee Bucks. Mas fica aí o registro pra sequência interrompida dos Warriors e também pra classificação do New England Patriots, que ontem se classificou com a vitória do New York Giants pra cima do Miami Dolphins. New England Patriots aí fechando a classificação pros playoffs. Tem mais alguma coisa aí no Fogo na Bomba, Luiz? Tem a despedida do mito, né? O Rogério Ceni. Acho que é bem válido a gente falar disso, porque foi um evento sensacional. Acho que eu nunca vi uma despedida de um jogador tão foda quanto essa, no São Paulo, que teve um ano tão controverso, tão cheio de polêmicas, que acabou até tendo um resultado bom dentro de campo, né? Ficou em quarto lugar, vai jogar Libertadores ano que vem, mas foi um ano politicamente complicado. Conseguiu se despedir de uma forma, terminar o ano com chave de ouro, né? Com uma despedida muito legal do Rogério, que é um cara que... acho que assim, ninguém é obrigado a gostar, mas que todo mundo tem obrigação de respeitar a trajetória dele dentro de campo, né? Um cara único, um cara que eu vou dizer para os meus filhos e netos que eu vi jogar, acho ele muito foda, sempre achei,
E teve a melhor atuação de um goleiro que eu já vi na minha vida, que foi na final do Mundial que o São Paulo venceu. Então foi um evento muito, muito bacana, que aproveitou para relembrar também os títulos mundiais de São Paulo, homenageou vários outros atletas, ganhadores do clube. Então foi uma noite bem legal, bem, bem, bem bacana mesmo. Eu achei muito legal, é uma prática que eu acho que outros clubes deveriam ter com maior frequência. Óbvio que a gente não pode banalizar isso, a festa que aconteceu para o Rogério não aconteceria para qualquer pessoa, mas quando você tem um ídolo desse porte, é bacana valorizar, fazer uma festa mesmo. Foi muito, uma bola muito dentro aí do São Paulo. O Rogério que... sei lá, cara, eu nunca tive uma imagem muito boa do Rogério fora de campo, sempre achei ele meio babaca. Mas dentro de campo, eu acho que ele é unânime, o jogador mais importante da história do São Paulo. Na minha opinião, pelo menos. Maior ídolo, talvez, da história de São Paulo. Excelente participação e importância nas campanhas do São Paulo na Libertadores. Principalmente aquelas por volta de 2005. 20 anos ou mais até como titular de um clube. Um goleiro artilheiro que é o goleiro com mais gols na história do futebol mundial. Não tem como não tirar o chapéu para o Rogério como jogador. Fica aí o meu mais sincero obrigado pelos anos prestados e por ter tomado o gol do Washington em 2008 contra o Fluminense na Libertadores. Muito obrigado, Rogério. Pois é. Que você manda, tem isso também. O que você manda aí pra gente, Luiz? Pra fechar aí o fogo na bomba com o possível interesse do Flamengo no Lavezzi. Ah, isso aí é flat press todo ano. Todo ano tem uma negociação. O Flamengo tá negociando com o Kaká, com o Montilho, Balotelli. Com o Conca, com o Balotelli, com o Robinho. Todo ano tem a negociação ridícula da vez. A negociação passada tinha sido com o Boateng, que agora tá no Milan, de novo. Eu acho que os torcedores sensatos do Flamengo devem odiar isso, cara. Porque todo ano eles fazem questão de botar um jogador completamente surreal, fora da realidade, no Flamengo. E o pior é que muita gente cai nessa pilha, sabe? É muito ridículo, sério. É muita necessidade de vender manchete. Eu não tenho nem muito o que comentar a respeito disso, cara, na boa, mas... Fica aí o registro para a negociação patética da janela Flapress da vez. Temos aí Lavezzi no Mengão. Ezequiel Lavezzi no Mengão. Vai que vai, eu não acho que voa, né? Vai meter 3 gols no Madureira no Campeonato Carioca. Ele tá louco para sair do Paris Saint-Germain com o Flamengo. É jogar o Euricão 2016, porra. Quem não aceitaria jogar essa... Libertadores não tá com nada, Daniel. Esse primor de competição. Champions League, cara. Pra que Champions League? Vou jogar o Euricão da Ferdi do Rubinho. Champions League não tá com nada, Daniel. Porra. Se ele fosse voltar pra América Latina, seria por boca da vida. Isso não, que Flamengo, é campeonato de verdade. Vamos ser sinceros, né? Eu acho que ele só sabe que o Flamengo existe porque ele é argentino. Se ele não fosse argentino, talvez ele nem soubesse que o Flamengo existe. Aí é uma outra questão. Não, eu digo isso porque muitos jogadores... estrangeiros que não são da América Latina não saberiam mesmo quem é o Flamengo, o Fluminense, o Corinthians talvez porque foi no Mundial recentemente, mas muitos desses clubes não são conhecidos lá fora, então é difícil imaginar. O futebol brasileiro não tem um trabalho coletivo de vender, né, a sua marca. Por isso que é importante clubes. Essas pré-temporadas que o Fluminense fazem lá fora, eu acho que é muito importante para ter a internacionalização da marca. Não, sim, acho que disputar, só pra deixar claro aquilo que eu comentei antes, disputar a Florida Cup não é nenhum problema, eu acho ótimo, inclusive. Eu apoiei esse ano e continuo apoiando. A minha crítica é só a questão do Ronaldinho Gaúcho, é uma coisa pontual. Vamos partir então pra pergunta pro Venzo, Luiz? O que você mandou aí pra gente? Pergunta para o Venzo. Vamos lá, a primeira pergunta aí do Alpaca, e ele quer saber o que vocês acham do Marlone no Corinthians. Eu acho que no momento que o Alpaca pergunta isso, é o momento que o Daniel cai de novo na call. Que coisa maravilhosa, né? Eu acho que ele caiu de novo, realmente. Inclusive, é engraçado se você reparar, eu acho que ele voltou. Daniel, você tá entre nós? Tô. O fone deu um probleminha aqui. Engraçado que... Eu não sei se tem alguma coisa no teu microfone, Daniel, mas quando você saiu a call fica mó silenciosa. Uhum. É porque o... O Arder tá em cima de você, eu não sei. Não sei, mas tipo, é que esse fone tá meio... Tá com um pouquinho de mau contato, sim. Tá aí, deve ter... Eu não ouvi o que vocês estão falando. Bom, de todo jeito. A pergunta era o que você acha do Marlone no Corinthians. Marlone, né? Isso.
Cara, eu acho que pode ser uma boa contratação. Acho que é um jogador que eu queria que tivesse permanecido no elenco até o final do ano no Fluminense. Eu não lembro disso não, hein, jovem. Eu lembro de você criticando muito o Marlon e querendo que ele metesse o pé. Não. Não, nunca. Não falei que ele metesse o pé. Eu não achava que ele estava jogando bem, mas eu acho que é um jogador que poderia ter sido útil, assim, em matéria de elenco, e conforme fosse avançando a temporada. E tivesse tido os desfalques e tal, natural. Acho que é um jogador que naturalmente ganharia mais espaço, mas acabou não tendo paciência e saindo pro esporte. Não, cara, eu já critiquei, mas eu não queria que ele. Não, eu quero deixar claro, eu não queria que ele saísse do Fluminense ou algo do tipo. Pode até pesquisar meus tweets sobre e tal. Já critiquei muito, perdeu. Pô, teve uns jogos aí que ele perdeu gol pra cacete aqui e tal. Eu fiquei puto, mas, porra. É engraçado que o único jogo no qual o Marlone, pra mim, tinha jogado muito bem foi o jogo no qual ele tinha mais adversidade, tinha mais motivo pra não jogar bem. Foi aquele Fla-Flu que a gente viu ao vivo no Maracanã, no qual a gente tava com a menos. O Fred foi indevidamente expulso. Roubaram a favor do Flamengo naquele jogo. Roubaram não. A arbitragem teve muitas decisões duvidosas, e algumas nem tão duvidosas, a favor do Flamengo naquele jogo. E o Marlon entrou no segundo tempo e jogou uma barbaridade no segundo tempo. Quase ajudou a gente a ter, não vou dizer uma reação, aquele jogo. Mas foi uma excelente atuação dele no segundo tempo. É, acho que aquele jogo foi o melhor dele. Eu diria que foi o melhor e o único, quase, né? Tiveram pouquíssimos jogos nos quais ele foi bem. No momento no qual algum ônibus passa, ou uma moto, ou um carro passa perto de alguém aí. É, a acústica da minha rua é uma coisa linda. E olha que eu moro no 10º andar. Verdade. Pois é. Bem, mas eu acho que pode ser uma boa aquisição, assim. Eu não acho que vai ser titular do Corinthians, mas é um jogador que, para certas circunstâncias, pode ser útil. Assim. Próxima pergunta, Luiz. O que você manda aí pra gente? O Francisco perguntou o que vocês acham do Deus Marcelo Dias no Flamengo. Eu acho que se for uma contratação de fato confirmada, é muito boa. Só não acho que vai ser o caso. Ele tem ótimas propostas lá na Europa, não sei se vai ser o caso dele querer ir pro Flamengo, não. É, eu acho que é um jogador que tem mercado na Europa, então ele também. Concorda comigo. Então, assim. eu também tenho dificuldade de imaginar ele vindo jogar no Brasil, independente do clube. Mas, se vier, é uma contratação excelente, é um cara que tem uma qualidade enorme. Foi muito importante pro Hamburgo escapar do rebaixamento ele ano passado. Ele fez o gol da salvação, né? Sim, e fez uma ótima Copa América com o Chile, é um cara, já jogava bem desde a Universidade do Chile, né, ele e o Arangues, já comandavam o meio de campo ali. Excelente jogador, sim, excelente dupla os dois aí pela seleção chilena. É, eu espero que não vá pro Flamengo, porque seria um bom reforço, um excelente reforço, ajudaria a fazer o time do Flamengo subir de patamar. Eu espero que ele não vá para um rival, porque realmente é um cara muito bom. Mas acho que é um cara que ainda tem mercado na Europa, então não sei se, sinceramente, se viria pro Brasil, não. O que você manda aí de mais pra gente, Luiz? Pra fechar aí, o Vini Box perguntou como vocês veem o futebol daqui a 10 anos e quem serão os próximos Messi e Cristiano Ronaldo? É, a primeira pergunta não dá pra responder em menos de 3 horas, né? Até porque a gente não sabe em que aspecto você está perguntando, né, Vini? Mas próximos Messi e Cristiano Ronaldo, em outras palavras, os próximos grandes jogadores do futebol mundial, o que você manda aí, Daniel? Cara, é difícil isso, mas acho que hoje tem dois palpites bem óbvios para a polarização do melhor do mundo, sei lá, daqui a 5, 10 anos. Neymar e Pogba. Mas, sei lá, esse é o tipo da coisa que é difícil você palpitar, porque podem surgir grandes jogadores por aí, só que são, eu não sei se eles vão chegar ao patamar de estar entre os melhores do mundo. Então, é o tipo da coisa que é muito difícil de fazer um prognóstico, assim, muito difícil mesmo. É, você consegue até pensar um jogador ou outro, um Royce da vida, alguma coisa assim, mas pode é muito ser, difícil também cravar nessa forma, até porque a gente não sabe quando que o Messi e o Cristiano Ronaldo vão de fato diminuir o ritmo, né? O Cristiano Ronaldo, até por ser mais velho e ter um estilo diferente de jogo, acho que talvez não se perpetue tanto. No sentido de, daqui a 5 anos, não sei se ele vai estar jogando a mesma bola que joga hoje. Mas o Messi é jovem. Mas o Messi, eu acho que pelo estilo dele e pela idade dele também, que ele é mais 2 anos mais novo, eu acho que o Cristiano Ronaldo, pelo menos, eu acho que daqui a 5 anos ele vai estar em alto nível, talvez ele seja o melhor do mundo. Tem isso ainda, né? Quando que o Messi vai deixar
vai passar a coroa, né? Nunca se sabe. É uma série de variáveis que teriam que ser levadas em conta. E fora aqueles jogadores de um ano só, né? Por exemplo, jogadores muito bons, mas que tem uma temporada digna de melhor do mundo. Porque assim, a galera, pode acontecer. Hoje em dia, Daniel, eu tenho a impressão que o pessoal vota em melhor do mundo. Esquece que o prêmio não é de melhor jogador do mundo, é melhor jogador do mundo naquele ano. Sim, eu faço questão de ressaltar isso. Tem que votar, eu acho que o voto tem que ser em função do ano. Se fosse diferente, cara, o Ronaldinho e o Zidane iam alternar prêmios que nem o Messi e o Cristiano Ronaldo alternam hoje. É. Não era o caso, porque eu acho que as pessoas tinham uma noção melhor do que... Desculpa, eu vou até interromper meu raciocínio, porque é um absurdo o Schneider não ter ganho no ano que o Messi ganhou, por exemplo. É um absurdo. É inexplicável o cara que foi vice-campeão da Copa do Mundo, tendo sido um dos artilheiros da competição, campeão italiano, campeão da Copa da Itália, campeão da Liga dos Campeões, campeão mundial, sendo protagonista da Inter de Milão naquele ano, não tenha sido. É um absurdo que um cara desse não tenha ganho o prêmio de melhor do mundo. Então acho que muita gente esquece que o prêmio é de melhor do mundo no ano, não é melhor do mundo, ponto. Sim. Então o ponto que o Daniel está levantando é muito bom. A gente não sabe se vai ter algum cara que numa temporada como o Neymar, por exemplo, nessa que está jogando uma barbaridade, a gente... Tudo bem, o destaque do Barcelona quando ganhou a Liga dos Campeões foi o Messi. Eu daria o prêmio pro Messi. Mas a bola que o Neymar tá jogando hoje é superior, muito possivelmente. Por exemplo, se o Neymar mantiver essa bola até o final da temporada e o Barcelona sair campeão da Champions de novo, já é pra se considerar ele ganhar o próximo Exatamente, ano. Exatamente, uma coisa pra gente considerar. Então, assim... Não seria absurdo. Então, não é uma questão de votar em quem é o melhor jogador do mundo. O melhor jogador da temporada. E a gente não... E tem a questão do fanboyzismo, né? Que acaba pegando muito também, Sim, né? Porque quem faz a eleição não é um corpo imparcial. São jogadores e capitães de seleções e técnicos. Jornalistas. Mas o que eu digo é que as pessoas em geral acabam levando isso com uma coisa, pra um lado tão passional, sabe? Que... acaba perdendo a consistência. Acaba perdendo a consistência da discussão. É como um professor de filosofia uma vez me disse, sempre vai ter um idiota. Então, assim, isso aí eu já tô conformado. Já deixei de me importar. Era mais, pô, era fazendo vídeo, fazendo podcast, tendo canal, essas coisas, a gente se acostuma a lidar com gente que, felizmente, sabe acompanhar e ter opiniões, tipo, sensatas. E algumas pessoas que, infelizmente, e felizmente isso aí é minoria, são pessoas que não têm capacidade de distinguir. Fazer essa distinção entre o jogador que você gosta e não é porque eu tô dizendo que eu não acho que Cristiano Ronaldo ou o Messi seja o melhor do mundo que eu tô dizendo alguma coisa, que eu tô te humilhando, tô falando mal de você, tô só dizendo que eu tenho uma opinião diferente. Algumas pessoas têm dificuldade de entender que isso não é uma ofensa. Enfim, né, Daniel? Tem mais alguma coisa que você queira cobrir, jovem Danny Boy? Não, acho que dos temas de hoje é isso mesmo. Então é isso, galera. Tomara que vocês tenham se amarrado no podcast de hoje. A gente volta aí, talvez, ainda na mesma semana, talvez no início da semana que vem. Não se esqueçam que o podcast de hoje todos os outros vão ter versão disponível para serem baixadas em áudio. A gente vai estar deixando aqui na descrição o link para você poder ter acesso à nossa página. E o que você quer falar, Daniel? Não, eu acho que você queria já dar uma antecipada de um tema. Ah, não, vamos deixar isso aí pra semana que vem. Melhor. Tá, tudo então bem. Então a gente se despede aí nessa nota. Obrigado, Luiz, pela ajuda de sempre. Obrigado, Daniel, pela boa companhia. A gente vê vocês na próxima. Valeu, galera. Peace.